Uma família que exibia uma vida luxuosa, com direito a festas de casamento milionárias, leilões de cavalos e jantares em restaurantes caríssimos. É, mas nos bastidores disso tudo, a polícia descobriu que os integrantes dessa família tinham, na verdade, ligações de longa data com vários membros de quadrilhas que comandam o tráfico de drogas na fronteira do Brasil com o Paraguai. Uma família que esbanja luxo e riqueza. O casamento da caçula Ceci Mota, na cidade de Pedro Juan Caballero, na fronteira do Paraguai com o Brasil, foi digno de cinema. A lista com 200 convidados mostra, segundo investigações da Polícia Federal, a proximidade dos Mota com o narcotráfico. São pelo menos 7 pessoas ligadas ao crime organizado. Farhad Jamil é apontado como um dos maiores traficantes da história da fronteira. Jorge Rafat também estava na festa. Ele havia sido condenado pela justiça brasileira por tráfico internacional de drogas em 2014, mas vivia no Paraguai como um empresário de sucesso. O rei da fronteira, como Rafat era conhecido, foi executado um mês após o casamento. A ligação do clã dos Mota com o tráfico de drogas não é de hoje. Os negócios ilegais começaram nos anos 1970 com o patriarca da família, Joaquim da Mota, o Joaquinzinho, durante a ditadura paraguaia do general Alfredo Stroessner. Joaquinzinho chegou a ser preso por tráfico pelo ex-juiz paraguaio Adalberto Fox. O Joaquinzinho da Mota era o número 2 do poder mafioso. Segundo esse jornalista do Paraguai, que passou anos investigando o passado da família Mota, Joaquinzinho tinha uma boa relação com Stroessner e herdou terras de maneira suspeita, o equivalente a quase 2.700 campos de futebol. E aí é onde Joaquinzinho levanta seu império com muitas fazendas, onde aterrissavam os aviões que traziam a cocaína da Bolívia, do Peru, e embarcavam para o Brasil, para os Estados Unidos, para a Europa. Operações que passaram de pai para filho. E logo seu filho, Antônio Mota, herda todo esse dinheiro acumulado de maneira suja e trata de limpá-lo em indústrias, empresas. E ainda procura parecer uma figura da alta sociedade. Antônio da Mota se apresenta como um pecuarista de sucesso. Investe em cavalos, por exemplo. Promovia leilões e investia na carreira da filha mais nova. Cecizinha praticava hipismo e exibia as apresentações nas redes sociais. Mas a verdadeira face da família Mota começa a ser revelada em julho de 2019 com a prisão desse homem, Dario Messer, o doleiro dos doleiros da Lava Jato. No acordo com a delação premiada, Messer disse que Antônio da Mota, o Tonho, ajudou a escondê-lo em uma de suas fazendas no Paraguai entre maio e setembro de 2018. Mais que abrigo, de acordo com Messer, Antônio ajudou a ocultar quase R$1.200.000 dele. Messer foi um dos maiores alvos da Lava Jato. Movimentou ilegalmente 10 bilhões de reais para investigados na operação. Em depoimento ao Ministério Público, afirmou, por exemplo, que de 2 a 3 vezes por mês entregava até R$1,5 milhão de reais à família Marinho, donos do Sistema Globo de Comunicação. Foragido, Messer decidiu retornar ao Brasil. A volta do doleiro foi facilitada pelos Mota. O doleiro precisava de discrição. Escolheu desembarcar neste pequeno aeroporto em Jundiaí, no interior de São Paulo, em setembro de 2018. Dario Messer veio de Ponta Porã, cidade do Mato Grosso do Sul, que faz fronteira com o Paraguai. Ele contou aos procuradores que foi a família Mota quem providenciou o avião e contratou um piloto que fazia parte de uma rede de profissionais ligados ao tráfico internacional de cocaína. A aeronave que trouxe Messer pertencia à família de um piloto que trabalhou para o traficante Fernandinho Beiramar. Ainda em 2019, o cerco começou a se fechar contra a família Mota. Os procuradores federais deram início à Operação El Patrón, uma ramificação da Lava Jato no Rio de Janeiro. Antônio Joaquim da Mota, a esposa Ceci Mendes da Mota e o filho do casal, Antônio Joaquim Mendes Gonçalves da Mota, conhecido como Motinha, chegaram a ser presos por porte ilegal de armas e posse de arma de uso restrito.
Motinha aparece em várias fotos se exibindo com armas poderosas. Todos tiveram os celulares apreendidos. O resultado da perícia nos aparelhos foi revelador. Mensagens provaram um enorme laço entre os Mota e o tráfico de drogas. Nas anotações fica bem clara negociações de droga, os valores, as quantidades, né, entre os integrantes da família Mota e o Minotauro e o Caio Bernasconi. Caio Bernasconi e Minotauro são, segundo o Ministério Público, sócios de Antônio da Mota na organização criminosa. Caio, conhecido como Fantasma da Fronteira, era o homem de confiança de Sérgio de Arruda Quintiliano, o Minotauro, apontado como um dos grandes fornecedores da facção criminosa PCC no Paraguai, até 4 anos atrás, quando foi preso. Em depoimento para as investigações, o piloto Felipe Ramos Moraes, um dos maiores delatores do PCC, disse que recebeu uma proposta para fazer parte de uma nova operação de tráfico internacional entre Antônio da Mota e Minotauro. Segundo Felipe, Antônio tinha a droga e o dinheiro, e Minotauro entraria com a logística. Em uma das conversas por um aplicativo de mensagem obtidas com exclusividade, Motinha aparece negociando armas com um integrante da família. O parente manda uma foto com 3 fuzis e pergunta: "Você tem dessas?" Motinha responde: "Tenho todas." Em outro trecho da conversa, Motinha pede outros 3 modelos de arma, urgente. O familiar pergunta quantos de cada e Motinha responde: "Uma de cada, por enquanto." Foi a partir de apreensões de cocaína e também de dinheiro em helicópteros no interior de São Paulo que a Polícia Federal descobriu a rota do tráfico operada pela família Mota. Com os dados do GPS das aeronaves, os agentes conseguiram identificar o ponto exato do início de cada viagem. Essas coordenadas eram compartilhadas entre pilotos e elas foram precisas. As aeronaves lotadas de drogas decolaram de uma fazenda em Pedro Juan Caballero, no Paraguai. O dono dela, Antônio da Mota. Achamos a máquina no mato. Olha aí. Uma dessas aeronaves acabou caindo. O piloto sobreviveu. E na ocasião ele estava transportando quase R$500 mil, sem origem. E a partir dessas informações, a gente começou então a colher outras informações. Ver que estava ocorrendo possivelmente uma situação de tráfico de drogas. Nessa fazenda ela tem uma pista de pouso. Então, as informações que a gente tem é que a droga vem da Bolívia de avião, essa fazenda é utilizada como entreposto e aí é internalizada no território nacional com a utilização de helicópteros. A Fazenda Buracão já foi alvo de operações policiais. Em uma delas, foram apreendidas 3,5 toneladas de maconha, fuzis e munição. Para a surpresa de todos, o único denunciado foi o caseiro. Em outra ação, a polícia paraguaia tentava localizar Márcio Sanches Jiménez, um traficante que está na lista vermelha da Interpol como integrante do clã Mota. O Ministério Público Federal denunciou Antônio da Mota e o filho dele, o Motinha, por tráfico internacional de drogas, organização criminosa e posse de arma de fogo de uso restrito. Motinha tem um mandado de prisão da Justiça Federal do Paraná e está foragido. Esse é um novo capítulo na história do clã, que vivia de aparências, muito luxo, bancados pelo tráfico de drogas.